Que já vi com isso à cabeça, não estou a ver a gantão. Vai fazer o almoço a chance. Não, é 42 senhor alguém. É.
Redonda. O senhor dá 40. Já dá. Aí, dá. Madeira aqui. Olha,
Oh yeah, right on between now, yeah. É assim? A sardinha é boa. A sardinha está boa, o pão está bom. A sardinha é boa. Está tudo bom. E o vinho, eu gosto de vinho da Califórnia. Este é vinho de casa. Vinho de casa está bom. Está bom. Este é bom. Eu te vi e estava chamando para ela. Chama para ela para ficar para trás. Ela não está atendendo o som. Olha, vai ficar até de ser separado. Olha, senhor! Tu és um falando. Vocês também são mazinhas. Eu estou pondo o nome do molho e vocês não aceitam pelo nome do molho. Não, só está a filmar só ela. É só na hora que come e come. E a borda ia trazer as coisas. Bom dia, agora o irmão deste lado, acabou de caminho para o seu inimigo. Ela me chamou assim, quando eu chegar. A gente disse que vamos música lá no pico. Todos os tamanhos. E estava pondo o nome do molho malandro. As mulheres ficaram ofendidas porque foi o viado. Agora dizem que estou chamando de malandras a elas. Já foi pouco. Vamos lá. Vamos aqui fora.